vou lá na igreja, no condomínio Eldorado, aqui no Pasto Vigar, na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, na minha congregação, e vou louvar o nome do Senhor Jesus. Hoje de manhã saí de casa, sorridente, muito alegre a cantar, passando por uma esquina da rua, um jovem muito triste a chorar. Me aproximei por um momento, de alguém para ele comecei a falar. Ele levantou rapidamente, com um olhar tão diferente, desse jeito começou a falar. Eu quero esse nome, o nome que mudou sua cabeça, embora eu sei que eu não mereça. Eu quero esse nome em minha vida. O nome desse homem é aquele que ao mundo trouxe a luz. O nome desse homem é Jesus, o nome que mudou a minha vida. Me aproximei por um momento, de alguém para ele comecei a falar. Ele levantou rapidamente, com um olhar tão diferente, desse jeito começou a falar. Eu quero esse nome, o nome que mudou sua cabeça, embora eu sei que eu não mereça. Eu quero esse nome em minha vida. O nome desse homem é aquele que ao mundo trouxe a luz. O nome desse homem é Jesus, o nome que mudou a minha vida. O nome desse homem é Jesus, o nome que mudou a minha vida.